Bem, muito boa tarde, aqui Irani, direto de Garopaba. Chuva fortíssima nesse momento aqui em Garopaba. Estamos na rua Viúva Maria Antônia dos Santos, em Garopaba. Hoje, dia 2 de março, olhem só como está aqui. Os carros embaixo d'água, vocês viram aqui a imagem agora? Essa é a rua Viúva Maria Antônia dos Santos, em Garopaba. Uma rua extremamente complicada. Vocês observam aqui essa chuva? Fazem 10 minutos que ela aconteceu ou está acontecendo, e a rua imediatamente alagou. Vou fazer essa rua de novo para vocês. Olha só, então, primeiro vamos até o final da rua. Ela simplesmente é uma rua que traz muitos problemas aqui para a comunidade. Olha aí, galera, olha aí, ó, há uma caminhonete aqui na frente. Vocês veem aí que a água realmente toma conta de tudo aqui nesta rua. É um caos essa rua aqui em Garopaba, né? Faz tempo que precisa aí de um escoamento, né? Olha quantos metros, ó, vocês viram aqui agora na frente do carro, a água subindo. Olha esse carro que vem aqui contra a gente, né? Do outro lado. A rua está totalmente alagada aqui em Garopaba. Essa é a nossa Garopaba. Valeu!